mostrando no vídeo. Eu queria desejar pra vocês um feliz Ano Novo! Eu vou chamar aqui um troço aqui. Meu Deus. Lá vem, galerinha. Lá vem, galerinha. Lá, galerinha. Taca aqui. Pega aqui, bota aqui. Vai. Doce, meu querido. Vai. Oh, sumiu na minha mão. Vou fazer um teste. Oh, meu Deus, explodiu na casa! Meu Deus! Meu Deus, o que eu tô fazendo? Meu Deus, já foi tudo. Deus. Bora chamar uma coisa aqui. Lá vem 1, 2, 3 e... Nossa Senhora. Vai de novo. Atira, atira, fora! Eita, peguei.
Vai. Nossa! Olha meu Deus, caiu na casa do vizinho. Agora vocês dois vão. Eita, caiu bem no ônibus. Acenda. Vai, agora eu sei. Eu vou fazer a maior doidice que eu nunca fiz na minha vida. Eita! Quebrei na minha cara, beleza. Eu vou encher isso daqui de coisa. Dá pra parar aí? Chega, né? Já chega, mas... Pronto. Vou fazer a maior doidice que eu nunca fiz na minha vida. Três. Que vai dar uma merda. Então, como eu falo? Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Espetáculo no ar. Arthur, parabéns! O vizinho fez isso? Sério, vizinho? Pera aí, gente, que o vizinho fez uma coisa mal comigo. Foi daquela casa ali da frente. Toma. Toma essa, vizinho de merda. Vai cair aqui na cabeça daqui a pouco. Vamos comprar todos os fogos de artifício. Primeiro esse. Eu consegui formar 2 asteroides. Quantos asteroides eu consigo formar? Meu Deus, 3! Maria. Pronto, foi todo. Vamos testar. Eita, tem faltando aqui, né? Tá, bora testar essa daqui primeiro. Que eu acho que essa é a mais top de todas. Foi tudo. Espetáculo. Meu Deus, que é isso?
Mano! Desgrama! Tem mais isso aqui que eu preciso ativar. Ai, ai, ai. Meu Deus. Imagine um monte... Vou fazer um espetáculo aqui, ó. Não vou parar. Isso meia hora. Agora sim. E agora, gente? Meu Deus! Nossa! Vale, meu Deus! Uhul! Se esconde, gente. Nossa! O tanto mesmo. Tem uns aqui que nem acendeu. Esses dois aqui não acendeu. É, pô. É, mas dá um estrago pra você. Bora pra esse agora. Acho que daqui é o mais bombado de todos. Bora. Vai explodir aqui, galera. Jogar aqui. Vamos acender. Espetáculo no ar. Bom, vamos pra esse X agora. Esse do X. Encher de novo. Pera aí, não. Ah, não, explodiu. Já sabe o que vai acontecer, né? Já dá pra imaginar. Acabou, vamos encher. E agora? Deixa aqui. Acender, né? Meu Deus! Espetáculo! Espetáculo, realmente. Tem alguns aqui que nem acendeu. Espetáculo, realmente. Vamos pra... Tem mais? Nossa, tem um monte ainda. Tem um de 2022. Já logo nós chega. Vamos explodir essas. Bora. Bora, vai.
pai amado. Meu Deus! Vala, meu pai! Onde que eu vou, minha gente? Eu tô perdido. Trouxe, eu tô na lagoinha. É, galera, me perdi aí, ó. Tá, bora agora coisas essas todas aqui. Vou conseguir passar pra cá. Opa! Meu Deus! Meu Deus. Isso daqui, ó. Vamos ver essas agora. Vamos acender aqui. Olha, tem um que foi a da luz. Explosão. Beleza, né? Ainda tem mais essas aqui. Bora explodir tudo. Meu Deus. Que bonito! Parece um meteoro. Nossa, meteoro da paixão. Nossa. Meu Deus. Meu irmão. Ó, ó, ó. Ó, que massa, velho. Vamos. Que maravilha, meu irmão. Como essa vida é boa. Vamos explodir com mais essas. Agora, agora. Nossa senhora, mas a explosão também. Bonitão mesmo. Vamos pra essa agora.
Bora, vai. Nossa. Meu Deus! Ó, uma explosão gigantesca, mano. Tem uns ali. Vamos ver, vamos ver. Oh, agora vamos para a 2022, a mais esperada. Por final, o foguete de artifício mais esperado está aqui. Vamos acender. 2022, pode vir! Vai! 2022! 2000... Dá pra ver alguma coisa? Não, né? Vamos ver agora. Agora dá, agora vai dar. Vai! Se não ficar de lado, né? Vai! Meu Deus, daí foi descontrolado. Meu Deus! Vamos botar uma certa aqui, pelo amor de Deus. Meu Deus, já foi como? Agora vai. Ah, não quero cair não. Vamos lá pra rua, vamos. Bora. Agora vai. Vai 2022. 2022. Ali, ó, 2022. Uhul. Aí, ó. Agora vai. 2022. Mas bom, pessoal, foi esse o vídeo de hoje. Espero ter gostado do vídeo e que 2022 seja um ano muito bom pra vocês. E valeu, tchau, e fui. Vai voltar os vídeos longos. E se vocês quiserem mais vídeos como esse daqui, é só comentar e tal. E tchau, valeu, tchau.